palmas aqui para a nossa Rosana. Mas temos aqui a Rosinha. Está ali a Rosinha, não é a Rosinha? A Rosinha está mais intimidada. Ricardo, agora... Sim. A Rosinha é mais calma. É a Rosinha e a Rosana, em direto para o Facebook. Viva o Carnaval, pessoal! Viva o Carnaval! Estamos aqui no Brejinho de Água, uma noite bem animada. Temos aqui a tia Zélia, temos o André, mais alguém que já vai chegar aqui, que agora já de seguida vamos fazer o concurso de máscaras. Vamos fazer o concurso de máscaras e já voltamos em direto. Liguem-se a seguir, está bem pessoal? Até já!